Chegou muito tarde, Homem-Aranha. Eu projetei essa rede de energia. E agora eu vou recuperar o que é meu por direito. Eu vou controlar tudo. E eu serei como um deus para eles. Um deus chamado Faísca? Uma bruxa gelada vai se acalmar. Não dessa vez. Tudo que sabe fazer, pode vir. Seus músculos e seus órgãos já eram. Ai, caramba. Eu odeio essa música. Voltamos, 16-800.